Galera, aconteceu uma coisa que eu não estava esperando que iria acontecer, que é um strike coletivo que vários canais estão recebendo da EA por ter vazado o conteúdo do evento novo. O que aconteceu? Eu ia trazer para vocês um vídeo, ele já está renderizado, eu já fiz o vídeo, ele tá tudo bonitinho, só falta eu mandar para o YouTube, mas eu não posso mandar. Por quê? Nesse vídeo contém menu Contém a loja completa. Lembra do Iron Crown Collection, o evento do Iron Crown? Lembra aquele menu da loja que tinha aqueles quadradinhos dos itens, tudo bonitinho lá embaixo? Então, é a mesma coisa. A gente vai ter esse estilo de evento também para evento do Halloween, certo? Porém, muitos canais que trouxeram esse vídeo vazado, ou esse vídeo não, essa, esse conteúdo vazado, receberam um strike. Inclusive o Gaming Merchant. No meu vídeo que eu tinha renderizado. Eu havia dito que o Game Merchant foi o único canal que não recebeu strike porque ele tinha vínculo com a EA. Eu havia afirmado isso. Só que o que aconteceu? No momento que eu estava upando este vídeo, ele tirou o vídeo dele do ar. Ou ele tirou, ou o vídeo foi removido pela EA. Então, assim, eu não tenho medo de tomar strike. O problema não é tomar strike. O problema é se eu mandar esse vídeo, além de eu tomar strike, o vídeo vai ser derrubado. Então, não vai me trazer lucro, não vai me trazer nada, nenhum tipo de benefício. Muito pelo contrário, só vai ter um lado negativo. Porque no máximo mil, duas mil pessoas vão conseguir assistir a esse vídeo e o vídeo vai ser derrubado porque não é para ser mandado ainda, tá? Então, assim, é tudo legítimo. Não dá pra mandar agora pra vocês. O que eu vou fazer é eu colocarei todas as fotos de todas as skins no meu Twitter, tá? São 24 itens, se eu não me engano, são 12 épicos e 12 lendários. Eu não posso colocar nada aqui, entendam isso, não é porque eu não quero, é porque realmente não dá, beleza? Não é mineração, é conteúdo do jogo, beleza? E o que que acontece? Eu vou estar tá mandando para vocês no meu Twitter e também no Instagram para vocês poderem acompanhar. Obviamente, acredito, né? Obviamente não, acredito que vocês estão me seguindo nas minhas redes sociais, quem estiver me seguindo tanto no Instagram quanto no Twitter vai poder ver todos os itens e vai poder ver o novo layout e tudo mais. Além disso, foi confirmado que o evento vai se chamar Fight or Fright, sim, e que também a nova lenda Revenant vai ser introduzida a este evento. Ela não vai ser jogável, ele vai ser apresentado neste evento, tá? O Revenant vai ser apresentado ele foi uma lenda confirmada ontem para nós, como próxima lenda do Apex, assim como a Loba da quinta temporada. O que, que aconteceu para essa informação ter sido lacrada ali, batido o martelo como real? Alguém estava dentro da Respawn, tá? Alguém, não sabemos se é algum produtor, algum desenvolvedor, alguma pessoa, uma pessoa aleatória, qualquer um, foi lá em uma parte importante da Respawn, ele tirou a foto essa foto que vocês estão vendo aí isso aí eu posso mostrar não tem problema algum ele tirou essa foto do projeto das próximas lendas e inclusive mencionou sobre as lendas que já estão prontas no caso o Crypto, que já foi lançada o revenant que a gente tem informação que ele vai estar presente introduzido né vamos dizer assim neste evento as pessoas vão poder conhecer um pouco mais da figura do revenant e tudo mais e também a loba que nada mais é do que a rose né a antiga rose a respawn mudou o nome dela para loba a gente já tinha essa informação desde agosto, já tinha trazido esse vídeo para vocês. Foi o vídeo onde trouxe as habilidades da Loba, as habilidades do Blackout, que hoje a gente conhece como Revenant, tá? Então tudo isso é confirmado, inclusive a gente tem a informação futura sobre o Rampart, sobre a Valk, duas lendas que eu acredito ser para o ano que vem, e lá para um futuro meio distante, o Blisk, o Downfall e outras lendas que a gente também já tem informação, tá? Que eu também já trouxe cobertura sobre esses personagens. Mas voltando a falar sobre o evento de Halloween, parece, tá? Parece que a gente já tem a data do evento. O que, que aconteceu para as pessoas descobrirem? O ILUT Games, esse é o nome de usuário dele do Twitter. Ele é um minerador também. Ele é um leaker, né? uma pessoa que vaza informações. Ele tem ganhado certo respaldo. Principalmente entre o público do Gaming Merchants o game merchant tem dado uma moral até que grande para ele e merecidamente porque o cara tem vazado algumas coisas bem legais pra gente. O que, que ele fez? Ele mudou a data do console, do PC, eu não sei a, a plataforma que ele joga. Aonde ele joga? Ele mudou a data para o dia 18 de outubro e logou no Apex Legends. E o que aconteceu? Ele conseguiu ter acesso ao ao evento, tá? Então ele falou que se você mudar a data para dia 18 de outubro, você pode ver todo o evento completo. Eu acho que isso realmente seja verdade porque as pessoas, muitas pessoas no Reddit, começaram a postar várias coisas relacionadas a esse evento. E, tipo, vazamento muito grande, cara. tá? Ah, isso é oficial? Sim. Ah, então eu posso fazer isso? Pode. Ah, então eu posso postar no meu canal? Poste você tomar um strike. Tá, então é por isso que eu não estou postando aqui para vocês, é por isso que eu não posso postar para vocês e é por isso que eu estou colocando ou no meu Twitter ou no meu Instagram ou em ambos para vocês acompanharem todas as figuras, todas as fotos e tudo mais. Inclusive talvez eu mande um ou outro vídeo, tá? Mas infelizmente eu não posso postar aqui porque não vai me trazer nada assim de tão bom, tá? Muito pelo contrário vai até me prejudicar prejudicar a integridade do canal. Beleza pessoal, então essas eram as informações, eu fiz dois trabalhos, um à toa e outro é esse que eu estou fazendo para vocês, eu gostaria muito de poder postar o vídeo, mas no momento eu não posso, porque né? eu já expliquei aqui acho que duas, três vezes, e eu espero que vocês entendam, e eu espero que aqueles que não entenderem é só ir no meu Twitter ou no meu Instagram, que vão ter acesso a esses mesmos conteúdos, as mesmas fotos, as mesmas coisas que eu ia trazer em vídeo para vocês, no momento me é impossível. Beleza? Muito obrigado por ter assistido. Grande abraço, fiquem bem. Bye-bye.